Cadê? Cadê? Os dois pararam 100% de responder. Não sei se tem alguma coisa perto e eu não tô vendo. Mas olha lá. Resposta zero. Branco daqui a pouco vai vir. Mas branco é meio ousado também. Então. Agora ele vai vir. Mas ele tá vindo, mas tá assustado, tá olhando muito pro lado. Tá vendo alguma coisa. Puleiro. Os pombos dando quebra de asa. Branco já se escondeu. Se enfia embaixo da telha. Vem. Vem. Cadê? Vem. Vem.